galerinha, Roosevelt Potter de novo aqui na área para enfrentar mais um boss com ele, Aragorn aí do Senhor dos Anéis. Estamos aqui no penúltimo boss, galera, estamos aí no penúltimo boss para a gente derrotar aí com Aragorn, beleza? Penúltimo boss, estamos quase chegando aí no finalzinho das aventuras dele, do Aragorn. Invocamos aqui a nossa parceira de batalha, Ciris dos Reinos do Sol Ausente. E vamos lá, vamos encarar aí ele, Príncipe Gêmeos. Vamos usar isso aqui, passar aqui uma espada e vamos partir, galera. Príncipe Gêmeos versus Aragorn. Lembrando, galerinha, deixa aquela dá a chinelada no joinha. Another dogged contender. Dá chinelada no joinha, galerinha. Tem que dar, hein? Welcome, unkindled one. Purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire-linking curse, the legacy of Lords. Let it all fade into nothing. Let it all fade to nothing. You've done quite enough. Now have your rest. Vamos que vamos, Aragorn. Pegou uma chapuletadazinha, mas tá bom. Ai, danado. Para Gorn, venha para Gorn. Um negocinho aqui. Foi. Não deu muito resistência, galerinha. Primeira parte aí do Príncipe Gêmeos. Aragorn mandando ver. E vamos para a segunda parte. Eita, oh, Aragorn! Dear brother, diretamente, I'm on my way. Senhor dos Anéis, Sociedade do Anel, Sociedade do Anel. My brother, unyielding sword of Lothric's prince. Rise if you would. For that is our curse. Vamos lá. Pa-pa-pa. Quis um negocinho aqui, hein? Vamos lá, galera. Tem que usar mais paranoizado aqui. Vem, bichão! Pra onde que ele vai? Menina, na... É, danadão! Aguenta aí, companheira! Eu vou no seu encalço! Brother.
Aragorn, meu filho. Ih, vai morrer. E a minha amiguinha vai sobreviver. Mark my words. É isso aí, galerinha. Mais uma vitória dele. Aragorn. E vamos partir pro último boss do jogo da Sussex. Vamos pro último boss, galerinha. Beleza? E vamos lá. Eu volto aí de novo.